Otimismo com Robério de Ogum. Hoje parece um dia qualquer, mas não é. Esse dia nunca mais voltará a ser vivido na sua vida. Ele se vai. Então, bem no início desse dia, procure ser responsável pelos seus atos. Porque o que você for hoje, você será amanhã. Então, hoje não adianta você ficar se lamentando pelas suas dificuldades. Não adianta hoje você ficar se lamentando pelos seus erros, porque se você não resolver os seus erros, amanhã de novo, ele vai estar no seu dia e vai te perturbar de novo. Então, o importante é você viver hoje intensamente, sem medo, com coragem, com fé, acreditando em você e dizendo: o dia de hoje é o dia mais importante da minha vida, porque hoje eu quero me comungar com Deus, porque hoje eu quero resolver todos os meus problemas sem medo de viver esse dia. Que você tenha um dia cheio de paz, de amor e de felicidade. Há muito mistério sobre o que é a vida e a morte. Há muitas perguntas sem respostas. Mas também há quem possa amenizar esses tormentos. Robério de Ogum, o Guru. Hoje no nosso quadro Destino, Karma ou Maldição, nós vamos falar a história de um baiano de Juazeiro, João Gilberto. Eu lhe mando outra explicando tintim por tintim. João Gilberto influenciou todas as gerações, direta ou indiretamente, que vieram depois dele. Robério de Ogum. Eu recebi um vídeo de uma telespectadora nossa, da Canice. Canice está sofrendo. A Canice sofre de uma perturbação espiritual muito grande. E ela relata no seu vídeo que não é só ela que sofre, é toda a família dela. É toda a família dela. Que ela está sofrendo demais, que ela não aguenta mais. Eu vou rodar um pedaço do vídeo dela. Meu nome é Cleonice Lopes de Souza. Eu moro aqui em Brasília, mas sou do Piauí. E aqui em casa mora eu e minha filha, Samina. Mas a minha família é muito grande, meus irmãos. Ninguém consegue nada na vida. Casamentos ruins. Eu nunca consegui me casar. Eu namoro 3 anos. Quando dá 3 anos, acontece alguma coisa, com o relacionamento acaba. Meu último relacionamento acabou, mas não acabou. Porque ele gosta de mim, eu gosto dele, a gente fica junto, mas não consegue levar adiante, para, ele some, depois ele aparece. E financeiramente é uma droga, entendeu? A gente está o tempo todo contando moedinha. Agora mesmo aqui em casa não tem nada, entendeu? E eu queria saber se isso é maldição, alguma karma, sei lá, coisa lá de vidas passadas. Eu também queria saber, assim, porque não acontece só comigo, é com todos os meus irmãos. Nós era 10, aí agora nós somos 6. Com todos eles acontece a mesma coisa. Minha irmã tá lá no Piauí, doente, é o tempo todo doente. E eu não sei o que fazer, eu queria ver se tinha como você nos ajudar. Uma palavra ou fazer uma oração. Eu sei que eu moro longe, moro em Brasília. Não sei se dá para mim ir aí até o teu consultório, seria maravilhoso, mas não sei. Porque eu trabalho, mas não tenho dinheiro. É o tempo todo assim. Ela diz que não acontece só com ela. Acontece com os irmãos, acontece com toda a família. E ela tem medo que tudo que acontece com ela venha acontecer também com a filha. Olha no amor o que ela diz. Eu namoro 3 anos. Quando dá 3 anos, acontece alguma coisa, com o relacionamento acaba. Que ela não tem sorte no amor.
que ela está brigando com a pessoa que ela gosta e não está vivendo bem, e ela sabe que ele também gosta dela, que ela não é feliz. Olha o que ela diz da vida financeira dela. E financeiramente é uma droga, entendeu? A gente está o tempo todo contando mulher moedinha. Que falta tudo. Que no dia que ela me mandou esse vídeo, ela não tinha nada para comer e nem dinheiro para comprar. E eu te pergunto, meu amigo, minha amiga, o que tem a Canice? A Canice sofre de uma perturbação espiritual karmática. Mas não é que ela veio ao mundo para sofrer, não. A família dela, os pais, os irmãos, os sobrinhos, os primos sofrem de uma falange espiritual que foram inimigos dessa família em vida passada e nessa vida eles perturbam. É um karma, é uma guerra espiritual. Mas Canice, eu vou te ajudar. E nós vamos tirar de você todo esse sofrimento. Todo esse sofrimento, minha amiga. Roda mais um pouquinho o vídeo dela. Queria ver se tinha como você nos ajudar, porque tá muito difícil mesmo. Em tudo, em todas as partes, financeira, amorosa. Canice, eu vou cuidar do seu problema espiritual. Ontem à noite eu vi seu vídeo umas 4, 5 vezes. E eu já recebi dos nossos mentores espirituais o que devemos de fazer. E o que nós vamos fazer é usar a lei do retorno. Mandar essas correntes obsessoras que atacam você e a tua família de volta de onde eles vieram. Nós vamos tirar essas correntes obsessoras da sua vida, minha amiga Canice. Eu vou entrar em contato com você. Tenha calma, tenha fé, porque para Deus nada é impossível e para Deus tudo é permitido. E eu vou te ajudar, Canice. Esse sofrimento vai acabar. Fique com Deus. Axé. Robério de Ogum. Eu vou te mandar a medalha de Ogum, que é essa daqui, que do outro lado tem a imagem de Deus, tem a cruz, a âncora e o coração para você pedir. Eu vou te mandar a pulseira de Ogum. A pulseira que quando você quer vibrar, fazer os seus pedidos, eu vou te mandar a reza, você coloca ela no pulso e você faz o seu pedido. No braço esquerdo, a pulseira de Ogum, e no braço direito, a pulseira de São Jorge. As duas pulseiras, e vou mandar para você o aromatizador da erva de Iansã. Aonde você vai passar na porta de entrada da sua casa e na porta de saída. E junto eu vou te mandar a oração que você tem que fazer. Então eu vou te mandar a medalha, o aromatizador e as duas pulseiras de Ogum. Uma de Ogum e uma de São Jorge. As duas. Você vai ligar para esse telefone que está passando aqui e você vai adquirir. Robério de Ogum. Há muitos anos eu faço uma previsão. Uma previsão onde eu digo que o corredor de Fórmula 1, Felipe Massa, nunca seria campeão do mundo. E por que eu digo isso? Porque desde quando ele começou, no karma dele, na vida dele, eu não o via como campeão. Felipe Massa não veio ao mundo para ser campeão de Fórmula 1, como foi o Schumacher, como foi o Ayrton Senna, Nelson Piquet, Fittipaldi. Nós nascemos com um karma e determinado a um sucesso. E no karma dele eu não via ele fazer esse sucesso.
Falei isso muitas e muitas vezes. Eu vou rodar para você, no turno do tempo, no programa Super Pop, o que eu falei de Felipe Massa. O que São Paulo pensa sobre as suas previsões? O que eles acham, né? Porque é uma coisa realmente difícil de acreditar que você pode acertar e pode errar. Já que faz previsão, a gente acha que vai acertar sempre. Vamos lá. Robério, o Felipe Massa vai ter um bom desempenho na Williams? Essa previsão, eu tenho feito ela sempre. Aí, aí, ó. Sempre essa previsão. Você falar que o Felipe Massa não será campeão do mundo não é previsão. Por quê? Porque não vai ter... Ele não nasceu para ser campeão. E se ele for? Eu vou errar. Mas mesmo vai. Ele mudando agora, que agora ele foi para... Você não está fazendo uma previsão, você está chutando. Eu olhei já. Hã? Você está chutando, você não está fazendo uma previsão. Não, de jeito nenhum. Eu já fiz essa previsão. Então não vai ser. Não vai Coitado. Ser. E não acertei ela agora, acertei ela durante toda a carreira de Felipe Massa. E essa é uma previsão que se concretizou. Não tem mais como eu errar essa previsão. Veja aí no vídeo ele se despedindo da Fórmula 1. Roda. Fala pessoal. Bom, como vocês sabem, o ano passado eu anunciei que eu iria encerrar a minha carreira na Fórmula 1. E a Williams pediu para eu continuar mais uma temporada, eu continuei. Mas dessa vez é verdade, vai ser a minha última corrida de Fórmula 1 Interlagos no Brasil, em Abu Dhabi. Eu gostaria de agradecer toda a torcida, todo o carinho e o suporte da minha família, dos meus amigos, dos meus patrocinadores, todo o carinho de todos vocês que torceram por mim durante todo esse tempo. O brasileiro da Williams terminou na 10ª colocação, marcou um pontinho. O plano espiritual me mostrava desde o início da carreira dele que ele nunca, nunca seria campeão do mundo. Infelizmente, eu gostaria de ter errado essa previsão e acertei. Robério Diogun. No nosso quadro de hoje, Destino, Karma ou Maldição, nós vamos falar a história de uma pessoa que revolucionou a música popular do Brasil. O criador da bossa nova. Para você entender o que é karma, destino ou maldição, nós, seres humanos, trazemos nas nossas vidas, segundo o plano espiritual, um karma para nós cumprirmos. E o que é karma? É pagar erros de vidas passadas. Destino é aquilo que você cria para a sua própria vida. A maldição, aquilo que no decorrer da vida você atrai, trazido por correntes obsessoras, por corrente do mal. Então vamos acompanhar essa história. Para nós sabermos que o que aconteceu com essa pessoa foi destino, foi karma ou foi maldição. Karma, destino ou maldição. É uma pessoa muito conhecida no mundo inteiro. Ele foi o cantor, o compositor mais famoso da bossa nova. E suas músicas são conhecidas no mundo inteiro. Eu vou rodar um pequeno vídeo para você saber quem é. Pará, na Casa Branca já dançou a batucada com ioiô e aiá. Brasil. Estou falando de João Gilberto. João Gilberto nasceu em 10 de junho de 1931, em Juazeiro, na Bahia. Rompeu com tudo. Eu, na época, fiquei um bossa novista radical. O resto já não gostava daquelas coisas que minha irmã tocava no violão. Isso é bossa velha. Eu só queria saber da bossa nova. E foi aí que aí eu peguei o violão, comecei a tocar violão. Ainda jovem, formou o conjunto Enamorado do Ritmo. E aos 18 anos, mudou-se para o Rio de Janeiro, onde integrou o conjunto Garotos da Lua. Nos anos seguintes, participou de alguns grupos e teve sua primeira canção gravada. Acho que foi a personalidade mais fascinante que eu conheci. Lançou o disco que mudou de vez o cenário da música brasileira. Para me ajudar, salve o morro do Vintém, Pinduraçá, eu quero ver. O João é o mesmo de ontem, de hoje e de amanhã, porque ele é eterno. A sonoridade criada por João Gilberto recebeu o nome de bossa nova. Anda dizendo que o molho da baiana melhorou seu prato. João Gilberto do Prado Pereira de Oliveira. Eita! Munido apenas de banquinho e violão,
O baiano de Juazeiro revolucionou a música popular brasileira na década de 1950 com suas divisões rítmicas inesperadas, harmonias inovadoras e sua voz de medida exata. Entenda você, aos 18 anos de idade, o seu talento já surgia no Rio de Janeiro. Onde ele foi intérprete de muitos conjuntos, Garotos da Lua, nos anos seguintes. Participou de alguns outros grupos musicais, até que em julho de 1958, ele lançou o seu primeiro disco, Roda o VT. Quando João Gilberto desembarcou na música popular brasileira no final da década de 50, foi para fazer história. Ninguém ficou indiferente. Houve até quem dissesse que ele era desafinado. Ele chocou. Naquele tempo em que os cantores tinham vozeirões, um certo João surgiu com seu jeito manso de cantar. Fez sucesso no mundo todo. Vamos um trechinho dele cantando em parceria com Tom Jobim. Só não poderá falar assim do meu amor. Ele é o maior que você pode encontrar. Você com a sua música esqueceu o principal. Que no peito dos desafinados, no fundo do peito bate calado. Peito dos desafinados também bate o coração. Vamos para os nossos comerciais. E já já, Roberto Delgum continua com Karma, Destino ou Maldição. Estamos apresentando Roberto Delgum, o Guru. Churrascaria Super Grill, a melhor churrascaria de Alphaville. Alameda Mamoré, 481, em Alphaville, São Paulo. Venha e confira. Voltamos a apresentar Roberto Delgum, o Guru. E aí esse talento mudou o gosto pela música popular do Brasil. E ele passou a ser chamado pai, o criador da bossa nova. A bossa nova? Isto é bossa nova, que isto é muito natural. O poeta do movimento, Vinícius de Moraes, definiu a bossa nova assim: é o canto puro e solitário de João Gilberto. Fez sucessos na Europa. O mundo o aplaudia. Ele tinha fama, dinheiro e era aplaudido em todas as plateias. Recebeu várias indicações a prêmios internacionais. Ganhou muitos prêmios nacionais e internacionais. Considerado, pela crítica, um dos artistas mais originais das últimas décadas. Ele, seu talento e o violão encantou o mundo com um nome simples: João Gilberto. Um homem que foi aplaudido como ele foi aplaudido. Um homem que ganhou o dinheiro que ele ganhou. Um homem que conquistou os prêmios que ele conquistou. Poderia hoje aos 86 anos, estar vivendo o que ele está vivendo? Como? Como muitos se perguntam. Aonde está o dinheiro que ele ganhou? Aonde está a sua obra que vale tanto? Hoje as revistas a vejam atrás da sua cara. A fotografia dele
e dizendo que ele passa por problema sério financeiro. Era do karma dele? Não, porque o karma dele era um karma de sucesso, do homem que veio para revolucionar. Aquele menino que saiu lá de Juazeiro da Bahia e conquistou o mundo. Ele criou um destino? Ele criou um destino? Ele perdeu tudo do nada? Ou sobre ele caiu uma maldição? A filha do cantor e compositor João Gilberto, de 86 anos, Bebel Gilberto, conseguiu na justiça a interdição do pai. Essa maldição não caiu sobre ele, caiu sobre a família. E esta briga está fazendo o talento do homem João Gilberto viver a angústia, o sufoco, a perda. Por que eu estou mostrando isso para você? Para você evitar em família essa briga. Não brigar por coisas materiais. Porque os espíritos obsessores, o que eles mais querem são almas, são espíritos brigando, destruindo. Mas destruindo a vida econômica, destruindo a vida profissional. Porque assim os espíritos obsessores se sentem felizes. Assim os espíritos obsessores ficam felizes de ver o ser humano, o espírito do ser humano sofrer. Porque nós não somos humanos, nós somos espíritos. É uma situação difícil desse momento da vida de João Gilberto. Segundo uma nota divulgada pela advogada de Bebel, João Gilberto está com problemas de saúde e também muitas complicações financeiras. É para te explicar, meu amigo e minha amiga, que o que caiu sobre a vida dele é uma maldição. Uma maldição não dele, no espírito dele, mas das pessoas que cercam ele. Porque ele foi, e ele é, e sempre será o grande talento da Bossa Nova. Porque as correntes obsessoras não escolhem por cor, por raça, por credo ou por posição social. As correntes obsessoras procuram aqueles que estão fragilizados espiritualmente. E a família de João Gilberto está fragilizada. O que acontece com ele é uma maldição. Vamos juntos pedir a Deus, ao Pai, que afaste da vida de João Gilberto essas correntes obsessoras. Ele poderá perder os bens materiais, mas o seu talento sempre será reconhecido, porque esse era o seu karma: fazer sucesso, mudar o ritmo da música popular do Brasil, ser o pai, o criador da Bossa Nova. Robério de Ogum. Relembro uma menina que não estava na Globo, mas fazendo novela, e eu fiz uma previsão que ela voltaria às novelas e ela faria sucesso. E hoje ela está na novela, contracenando ao lado de três pessoas incríveis: Lima Duarte, Glória Pires e nada mais do que Fernanda Montenegro. Ela é uma pessoa que tem uma garra, uma luz, e no momento certo ela vai virar tudo de novo. E tá aqui, né? E vai tá voltar tudo de novo. Ela uma não perdeu fênix. Nada. Ela é uma vencedora. É verdade. É uma grande vencedora. Né? Passar por tudo que ela passou. Você deu um contrato também? Pra ela? Vai chegar. Ah, já vai tá chegar? Chegando, já tá se aproximando. Tô muito feliz, porque a minha última novela foi Salve Jorge. E voltar a trabalhar com você, pra mim, é uma honra. Porque eu fiz a Lilian de Morte à Sopra, que foi uma personagem incrível, que eu guardo com muito carinho no meu coração. E agora a Zildete, que é uma cozinheira do bordel, onde muitas coisas vão acontecer. E Zildete sabe de muita coisa. Então eu tô muito feliz. As pessoas estão assim, pelo menos no meu Instagram, nas minhas redes sociais, as pessoas estão torcendo muito, querendo saber como é que vai ser essa personagem. Eu também tô querendo saber. Robério de Ogum. Eu quero rodar um vídeo de uma pessoa que todos os dias assiste o nosso programa. E ele pergunta: Robério, o que acontece comigo?
é destino, ou é carne, ou é uma maldição. Roda o vídeo. Aqui quem está falando aqui é o Vanderlei da Praia Grande. Vanderlei João Fernandes, nascido dia 8 de 788. Então, você tem que saber o que está acontecendo comigo. Se é carne, se é maldição, se é destino. Estou indo para cá, mas tem um certo curso fechado. E eu consigo arrumar um emprego. Fico pouco tempo no serviço, já saio. E está acontecendo muita briga, muita intriga, discussão com a minha companheira, com familiares. Gostaria que o senhor desse essa prevenção aí, previsão do que está acontecendo comigo. Desde já agradeço e posso acompanhar sempre o problema do senhor. É isso aí, obrigado. Então, boa tarde. Ô Vanderlei, bonita essa camiseta de Ogum, hein, meu irmão? Bonita. Olha, o que acontece com você, com certeza pela minha experiência, pela minha intuição, eu ainda não vi espiritualmente. Eu acho que você está com uma corrente obsessora batendo, judiando do teu espírito. Mas eu vou ver para você, eu vou entrar em contato com você, tá bom? Eu vou te ligar. Estamos apresentando Robério de Ogum, o Guru. Churrascaria Super Grill, a melhor churrascaria de Alphaville. Alameda Mamoré, 481, em Alphaville, São Paulo. Venha e confira. Voltamos a apresentar Robério de Ogum, o Guru. Robério de Ogum. Eu vou te mandar a medalha de Ogum, que é essa daqui, que do outro lado tem a imagem de Deus, tem a cruz, a âncora e o coração para você pedir. Eu vou te mandar a pulseira de Ogum. A pulseira que quando você quer vibrar, fazer os seus pedidos, eu vou te mandar a reza, você coloca ela no pulso e você faz o seu pedido. No braço esquerdo, a pulseira de Ogum. E no braço direito, a pulseira de São Jorge. As duas pulseiras. E vou mandar para você o aromatizador da erva de Yansan. Aonde você vai passar na porta de entrada da sua casa e na porta de saída. E junto eu vou te mandar a oração que você tem que fazer. Então eu vou te mandar a medalha, o aromatizador e as duas pulseiras de Ogum. Uma de Ogum e uma de São Jorge. As duas. Você vai ligar para esse telefone que está passando aqui e você vai adquirir. Robério de Ogum. Chegamos ao final de mais um programa, aonde tivemos a pretensão de levar até você um pouco do conhecimento da vida espiritual. Espero que você tenha gostado. E agora, juntos, nós vamos elevar os nossos pensamentos até Deus, até o Pai, e juntos nós vamos formar uma corrente. E vamos rezar o Pai Nosso, a oração que seu Filho Jesus nos ensinou. Vamos juntos. Em uma só corrente, em um só pensamento, rezarmos o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dai hoje. Perdoai as nossas falhas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque vosso é o reino, o poder e a glória para todos sempre, que assim seja. Amém. Terminamos de apresentar o programa O Guru, com a apresentação de Robério de Ogum.